Oi, gente, eu sou a Rebeca, eu tenho 17 anos, eu moro em Niterói, Rio de Janeiro, eu tô solteira e eu sou estudante de publicidade. Olha, a minha audição, eu acho que foi boa, só que eu tive que cantar 4 músicas, mas eu recebi 3 sims, então acho que tá bom. Bem, eu não tenho um ídolo específico, mas eu gosto de várias coisas, cara. Eu gosto de rock, eu gosto de folk, eu gosto de MPB, só que eu gosto muito mais de coisa internacional do que nacional também, então eu acho que isso não é uma coisa muito boa. Eu gosto muito de rock antigo também, eu gosto de Queen, eu gosto de Led Zeppelin, Pink Floyd, essas coisas. Eu acho que tem que ser único, né? Tem que ser diferente, não pode ser igual ao que todo mundo é. Acho que tem que ser verdadeiro a si mesmo também, não pode ser o que os outros querem ser. Todo mundo compartilha esse vídeo, um beijo pra todos, votem em mim.